Noite 7. Olha, Camila, eu vou no sumiu. Vou na porta, o Fox apareceu. Faz um tranquilinho. Oi, Fred, não vamos olhar o Fox com a porta. Não fechar a porta, não sei que ativo que seja. Oi, Tica. Fox sumiu, tá com o corredor. Fecha a porta. Fox sumiu, bom chegou, bom saiu. Tá se divertindo, Fred. Fica aqui, Fox. Eu quero bater na minha porta. Sabe? Se eu errar. Ah, é mesmo. Vamos ver a minha sorte agora.